Curtir o verão é uma delícia, mas o sol detona o cabelo. Dove lançou essa linha focada justamente no dano do sol. Ele tem ácido ferúlico, que é um antioxidante poderoso, um anti-envelhecimento para o fio. Ele ajuda a proteger dos raios UV, a recuperar a aparência saudável do cabelo. E com o uso, o cabelo fica realmente mais alinhado, mais macio, com menos frizz. E isso aqui eu achei genial. É um sérum bifásico com proteção UV. Ele tem fator de proteção 70, ajudando a proteger os fios por até 70 horas. E o resultado não podia ser outro, né? Cabelo leve, com brilho, com cara de bem cuidado de verdade. Se o seu cabelo também sofre com o sol, experimenta.